E como que vai ocorrer, então, se essa é a manutenção do amor, né? O amor está aí nesses pilares, verdade, contexto seguro de exposição e uma visão em comum, como que vai ocorrer a manutenção do desejo, da libido, né? Como que acontece? Não é na química sexual, é na satisfação sexual que vai ocorrer a manutenção do desejo. Para eu ter desejo, eu preciso ter uma satisfação sexual, senão entra naquele lugar que eu falei, eu tinha química, mas o desejo sexual foi por água abaixo, porque a química não era suficiente, porque eu não estava satisfeita, tá? E daí vai entrar vários fatores, tá? Por exemplo, a pessoa pode ter prazer, pode ter orgasmo na relação e mesmo assim perder a libido, perder o desejo. Tá? Ter satisfação sexual não está relacionado apenas ao prazer, mas também ao contexto. Tá? Então, se existem conflitos na relação, ou seja, se existem conflitos nessa manutenção do amor, isso pode influenciar no desejo. Tá? Eu atendi já um rapaz uma vez que ele estava com falta de desejo pela parceira e eles vieram fazer o tantra, tá? E só que a questão é que ele na relação ele se sentia controlado, ele não podia fazer as coisas que ele queria, ele tinha que fazer as coisas que ela queria. Então ela tinha, a agenda dele era ela, ó, depois do trabalho, eles trabalhavam juntos, daí depois na segunda ele ia fazer isso, na terça o tantra, na quarta é o tantra, na quinta a gente vai fazer aula de dança, na sexta a gente vai fazer não sei o quê. Então ele não tinha a agenda dele, ele se sentia controlado, quer dizer, ele se permitia ser controlado, bom? Ninguém é vítima. Ele se permitia ser controlado e ele não conseguia se colocar, ele não conseguia mostrar a sua verdade. Talvez porque ele não tinha um contexto seguro. E, enfim, e daí isso fazia com que ele não tivesse desejo sexual. Então a gente começou as técnicas do Tantra e não adiantava. Ele não voltava o desejo pela parceira, mas o desejo por outra voltou. Tanto que no processo ele se separou e começou a se relacionar com outra. Porque a manutenção do amor é importante para a manutenção do desejo. Se você se sente respeitado, se você se sente acolhido, se existe uma conexão aí, isso é um dos elementos importantes para a manutenção do desejo. A química não é tão importante, mas isso é, tá? O segundo ponto importante para que haja uma manutenção do desejo é o sexo ser bom. Né? Você tem que gostar do cheiro da pessoa, do gosto da pessoa, da forma como ela te toca. E aí a gente volta também pro ponto de que a gente precisa ter intimidade para isso, a manutenção do amor. Porque às vezes a pessoa usa um perfume que você não gosta e daí você não consegue suportar aquele cheiro. E daí você precisa entrar num espaço de intimidade onde você tem que se abrir e falar que aquele cheiro realmente arde o seu nariz, aquele cheiro te incomoda. E aí, né? A gente precisa entrar nesse lugar de intimidade. Às vezes você se relaciona com uma pessoa que não gosta de tomar banho. E aí? Né? A pessoa vem toda suada e não tá com cheiro legal. E aí? Então, a gente, muitas vezes, dentro da intimidade, a gente consegue... Eu não gosto da forma como a pessoa me toca. Meu, é que nem eu me relacionava. Eu não gosto que você me bate. E aí? Era um contexto seguro? Eu falava e não mudava nada? Então, a manutenção do amor também é importante para que o sexo seja bom. Porque daí eu consigo entrar num lugar onde eu consigo me abrir, onde eu consigo falar pro outro como eu gosto de ser tocada. Falar as coisas que eu gosto no sexo, falar os meus limites também, né? E geralmente são coisas que podem ser alinhadas se houver intimidade, ou seja, volta para a questão da manutenção do amor.
E para concluir essa questão, né, da manutenção do desejo, o Tantra, ele se apresenta como uma ferramenta, como um ótimo recurso dentro disso. Porque o Tantra, ele é um caminho para o prazer e para a conexão também do casal, né? O Tantra, se eu já falei várias vezes, se eu fizer massagem numa mulher heterossexual, ela vai ter um prazer, uma qualidade de orgasmo, sem sentir desejo por mim. Então, ela vai entrar num lugar de satisfação. Então, é muito bacana que as pessoas levem as técnicas do Tantra para a relação, para melhorar essa qualidade de prazer e de orgasmo, tá bom? E daí a gente consegue ter a manutenção do desejo sexual, se a gente olhar para todas essas questões, para que a relação esteja uma relação bacana e também o sexo seja um sexo bom, um sexo que você se, realmente se satisfaz, tá? Então, se você consegue ter um sexo que realmente se satisfaz, que você realmente seja a prazer, ao orgasmo, você se sente acolhido, você se sente conectado, a química é um detalhezinho.